A receita de hoje. Hoje eu vou fazer um bolo de banana. Um bolo de banana e vou fazer com nozes. Essas nozes aqui, eu moro aqui no sítio, sabe, gente? E aqui tem um pezão de nozes. Então, quando ela começou a dar, a gente apanhou e eu guardei, tá vendo? Essa aqui é nozes pecan. Ó, quando a gente quebra ela, fica assim, ó. Tá vendo? Então, eu vou aproveitar a nozes e vou fazer um bolo de banana com nozes. Se vocês não tiverem, não tem problema, gente. Isso aqui é opcional. Eu tô fazendo porque eu tenho aqui no quintal. E eu vou usar farinha integral. Hoje eu vou fazer com farinha integral. Tem várias, tem duas receitas de bolo de banana aqui no meu canal, que tem farinha branca, tem uma que tem farinha de rosca. Hoje eu vou fazer com farinha integral. Então aqui tem 2 xícaras de chá de farinha integral, 2 xícaras de chá. 1 xícara de chá de açúcar. 2 ovos inteiros, 1 xicrinha de café que tem 50 ml de óleo, 1 colher de sopa de fermento para bolo, 1 xícara de chá de nozes, pode ser amendoim e 3 bananas. Então é isso que eu vou usar. A gente começa batendo no liquidificador tudo. Ó, o ovo. O óleo, a banana, tá vendo? A gente bate isso aqui, o açúcar, vou dar uma batidinha nele, depois eu vou acrescentar a farinha de trigo. Trigo não, farinha de trigo, mas trigo integral. Ó, já bati, agora eu vou colocar aqui, ó, farinha integral. Dá mais uma batida depois e vou acrescentar isso aqui. Ó, já bati. Tá vendo? Agora eu vou acrescentar isso aqui, a nozes. A nozes eu não vou bater aqui não, já. Vou só misturar. Eu já triturei ela antes, um pouco. Tá vendo? Se o ovo que vocês forem usar, a gente, for pequeno, vocês usam 3, tá? E o ovo que eu usei aqui é grande. Então, vocês usam 3. Ó, agora a gente vai acrescentar o fermento. Misturou. Fermento e a castanha. Ó, só misturar, não bate, viu? Só mistura. A forma, gente, é untada e enfarinhada, tá vendo? Gente, o vídeo tá ficando escuro, gente, porque eu tô gravando com o celular, o meu notebook tá no conserto. E aqui tá assim, às vezes sai sol, às vezes o sol esconde. Gravei o vídeo de pudim, ficou escuro. No fim, eu acabei ficando chateada, acabei nem cortando o pudim. Porque tava escuro, ficou escuro, né? Porque eu não quero deixar vocês sem vídeo, gente. Por isso que eu tô gravando, mesmo com o celular, que não é muito bom, mas. Mas eu deixo a receita embaixo aí, ó, na descrição do vídeo. Vocês pegam a receita na descrição do vídeo. Agora a gente leva pro forno, forno pré-aquecido por 35 a 40 minutos. Bom, gente, ó, o bolo já assou. Ficou 35 minutos no forno. 35 minutos. Ó, passa a faca em volta para tirar. Vendo que lindo que ficou? Bom, gente, agora eu vou cortar um pedaço para vocês verem. Ele tá morno ainda. Como que ficou? Só deve ter ficado bom, né, gente? Com banana,
nozes, né? Só ficou bom, né? Olha como que ele fica, tá vendo? Bolo integral com nozes. Ó. Olha como que fica a massa, gente, tá vendo? Vou cortar com a mão o bolo. Ó. Vendo que delícia? Os pedacinhos de nozes, tá vendo? Olha só. Ó. Tá vendo? Olha que delícia. Bom, gente, então essa foi a receita de hoje, nosso bolo de banana. Espero que tenha gostado. Se gostou, se inscreva no canal, dê um joinha e até a próxima. Obrigado.